land runway 15, wind 140 degrees 8 knots. 5, cargo 682. Da próxima ali a viatura que está aguardando já para ingresso e vistoria. Ground at 1 hour, take a left one right, taxi Foxtrot. Right again via Bravo and proceed until position 17 Alpha at the General Aviation Apron. Follow marshaller instructions. Essa parte da pista já está liberada, pode prosseguir até o alinhamento, cabeceando 5 e aguardar.
Agora, liberada, decolagem autorizada, pistão no 5 vento, 130 graus, meia dúzia nós.